descubra as maravilhas da Inglaterra, os lugares imperdíveis. Bem-vindos ao nosso vídeo sobre os lugares para visitar na Inglaterra. Desde as ruas históricas de Londres até as paisagens deslumbrantes das Terras Altas, há algo para todos na Inglaterra. Vamos explorar alguns dos destinos mais incríveis desse país e dar dicas valiosas para ajudá-lo a planejar sua próxima viagem. Antes de começarmos, se você gosta só desse tema de viagens e dicas, aproveita e se inscreva aqui no canal, e ative o sininho para receber as notificações de vídeos novos por aqui. Recadinho dado, então, sente-se, relaxe e venha embarcar em uma jornada pelos lugares da Inglaterra. Londres é a capital da Inglaterra e a maior cidade do Reino Unido. É conhecida por sua história, arquitetura icônica e marcos famosos como o Big Ben, Torre de Londres, London Bridge e a Abadia de Westminster. Além disso, possui muitos museus e galerias de arte de renome mundial. É também um importante centro financeiro e comercial. A cidade é famosa por sua vida noturna animada, variedade de bares, clubes e restaurantes. Além disso, é um popular destino turístico, atraindo milhões de visitantes todos os anos. Londres é conhecida por sua diversidade cultural com bairros étnicos e comemorações anuais. Stonehenge. É uma estrutura pré-histórica, composta por pedras monumentais erguidas em um círculo, com idade estimada em 5 mil anos. É um dos símbolos mais conhecidos da Inglaterra e um dos mistérios mais intrigantes da humanidade. A origem e a finalidade são desconhecidas, mas há teorias que sugerem que foi usado como lugar de culto, observatório astronômico ou lugar de enterro. Hoje é um dos destinos turísticos mais populares da Inglaterra, onde é possível visitar o local e aprender mais sobre sua história e significado. Lake District. Localizada na região noroeste, é conhecida por seus belos lagos, montanhas e paisagens naturais deslumbrantes. É uma área de grande importância para o turismo, com várias atividades ao ar livre como caminhadas, escaladas e vela. A região também é famosa por seus escritores e poetas, como William Wordsworth, que foi inspirado pela paisagem para escrever sua poesia. Hoje, é um patrimônio mundial da Unesco e é frequentemente visitado por turistas de todo o mundo. York. É uma cidade histórica localizada na região norte. É conhecida por sua arquitetura medieval, incluindo a Catedral de York e as muralhas da cidade, que ainda estão em boas condições. É também o lar de muitos museus e galerias de arte, incluindo o Museu de York e o Castle Museu. A cidade é famosa por sua história romana, como a presença do forte romano de Eboracum, e é também conhecida por sua rica história vikings. Hoje, é um popular destino turístico, atraindo visitantes de todo o mundo interessados em história e arquitetura. Bath. É uma cidade histórica localizada no sul. É conhecida por suas fontes termais romanas, incluindo as famosas termas romanas e o banho terma SPA. A cidade também é famosa por sua arquitetura georgiana, incluindo a Royal Crescent e a Ponte Pulteney. É também o lar de muitos museus e galerias de arte, incluindo o Museu de Arte de Bath e o Museu de Jane Austen.
Banff é também um popular destino turístico, atraindo visitantes interessados em história, arquitetura e bem-estar. Canterbury é uma cidade histórica localizada no sul. É conhecida por sua Catedral de Canterbury, que é o principal lugar de peregrinação para os fiéis da Igreja Anglicana e também é Patrimônio Mundial da Unesco. A cidade também é famosa por sua história literária, incluindo sua associação com o escritor Geoffrey Chaucer e sua obra The Canterbury Tales. Canterbury é também o lar de muitos museus e galerias de arte, incluindo o Museu de Arte de Canterbury e o Museu de História de Kent. Hoje, é um popular destino turístico, atraindo visitantes interessados em história, arte e religião. Brighton é uma cidade costeira localizada no sul. É conhecida por sua vida noturna animada, praia e arquitetura colorida, incluindo o Royal Pavilion, que é um palácio georgiano exótico construído para o rei George IV. A cidade também é famosa por sua vida cultural, incluindo muitos teatros, galerias de arte e festivais de música. Brighton é também popular entre os amantes da natureza, com muitas trilhas de caminhada e ciclismo ao longo do mar. Hoje, é um destino turístico popular, atraindo visitantes interessados em praia, cultura e natureza. Oxford é uma cidade universitária localizada no sul. É conhecida por sua universidade, que é uma das mais antigas e prestigiadas do mundo, e por sua arquitetura histórica, incluindo seus 38 colleges e a Bodleian Library. A cidade também é famosa por sua história literária, incluindo sua associação com escritores como J.R.R. Tolkien, Lewis Carroll e C.S. Lewis. Oxford é também o lar de muitos museus e galerias de arte, incluindo o Museu de História Natural de Oxford e o Museu de Ashmolean. Hoje, é um popular destino turístico, atraindo visitantes interessados em história, arte e educação. Cotswolds é uma região rural localizada no sul. É conhecida por suas paisagens naturais deslumbrantes, incluindo campos verdes, vales e colinas. É famosa por suas aldeias de pedra calcária, com casas e igrejas medievais e sua arquitetura tradicional. A região é também conhecida por sua vida rural, incluindo sua agricultura, artesanato e gastronomia. É um ótimo lugar para caminhadas, passeios de bicicleta e passeios de carro. A região é um patrimônio mundial da Unesco e é frequentemente visitado por turistas interessados na natureza e na história. Salisbury é uma cidade histórica localizada no sul. É conhecida por sua Catedral de Salisbury, que é famosa por sua torre de 123 pés e por ser o local onde foi encontrado o manuscrito do Magna Carta original. A cidade também é famosa por sua arquitetura medieval, incluindo a Praça da Catedral, que é rodeada por edifícios históricos e a ponte medieval. Salisbury é também o lar de muitos museus e galerias de arte, incluindo o Museu de Salisbury e o Salisbury Art Center. Hoje, é um popular destino turístico, atraindo visitantes interessados em história, arte e religião. E esses foram alguns dos melhores lugares para visitar na Inglaterra, desde as grandes metrópoles como Londres e Oxford, até as belas paisagens do Lake District e Cotswolds. Esperamos que você tenha apreciado este vídeo e que tenha ficado inspirado para planejar sua próxima viagem à Inglaterra. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal para mais vídeos sobre viagens e destinos incríveis em todo o mundo. Obrigado por assistir e até a próxima!